Ei, heroína! O Aranha disse que precisa da minha ajuda de novo. Eu não disse nada disso. A Guardiã se mostrou eficiente em remover essas pedras dos nossos sapatos. Bom, essa pedra tem dentes. Muitos. Grandes e afiados. Uma elixir obcecada por aquelas bestas bélicas nojentas dos cabais. O nome dela é Pilax. Ei, elas não são tão más assim. Se você se lembrar de dar comida pra elas. Ah, já vi o que elas comem. Vale o esforço. Alguma coisa errada. Quem passou por aqui fez uma limpa nesse lugar. Ah, outra gangue. Saqueadores ousados o bastante para invadir um esconderijo em busca de tesouros. Não. É um grupo organizado, eficiente e quase tão mortal quanto a Guardiã. Me pergunto se Nossa Senhora Pirata ainda está entre nós. Derrotar aquela senhora pirata primeiro não levou a relíquia, mas esses intrusos conseguiram eliminar metade da tripulação. Será que eles queriam a relíquia ou só um pouco de sangue derramado? Bom, quem quer que eles fossem, fizeram inimigos poderosos. É, nós também.
Acabei de falar com o Derivante. Ele diz que outra força atacou os piratas de Eramis. Se você e Eramis não são as únicas em busca das relíquias, temo que isto esteja fora do meu controle. Eu achei que conseguiríamos pegar as relíquias e conter o poder delas. Proteja-as. Guardiã, há alguns detalhes que eu escondi de você. De todo mundo. Eu peço um pouco de paciência. Vou encontrar uma resposta. Sei que vou. Confie em mim. Só mais um pouco. Eu imploro. Meus ajudantes estão fazendo uma festa na Terra. Aquele lugar é um paraíso. Se você quiser espalhar a morte, terei prazer em ajudar. Slax, meu amigo. Ouvi dizer que está lutando com piratas agora, ao lado de uma tripulação estranha. O que o Sam ouviu é verdade. Queria que não tivesse chegado a esse ponto. Não gosto disso. Ver Elix lutando e morrendo por migalhas de poder. Isso me traz lembranças antigas. Um passado vergonhoso que quero esquecer. Não posso falar nada. Tenho vergonha de muita coisa. O fato de você ter me perdoado pelo que fiz ao seu povo é prova da sua força. Tudo que posso fazer por você é retribuir esse gesto. Agradeço a sua clemência. A Casa da Luz e o Kel que a lidera agradecem. Mas como está Osiris? Dormindo. Estou esperando. Ele vai acordar. Já ouvi as histórias da Fênix. Osiris renascerá, mas esta vez. Suas palavras são muito importantes para mim, meu amigo. Guardiã, interceptamos outra transmissão de Eramis Kel. Desta vez para a senhora pirata Eilax. Finalmente chegou a hora de os Elixni assumirem seu lugar de direito no sistema solar. Passamos tempo demais lutando sob o comando dos outros. Colmeia e Cabais nos fustigam com chuvas de artilharia. Os Vex roubam todas as sucatas para si. E os portadores da luz nos caçam por diversão. Mas já chega. Este sistema logo entrará em uma nova era de prosperidade, Elixni. Lembre-se de ficar do lado certo, Eilax. Eu me pergunto o que a testemunha prometeu a Eramis Kel em troca das relíquias. É evidente que foi uma oferta persuasiva.